veremos mais um capítulo desta saga. Um estádio com muita tradição. Qualquer jogo aqui vira uma atração. Este jogo só é amistoso no nome. Pode até ser amistoso, mas na boa, não existe amistoso em casa. Como diz o presidente, né? O clube ganhar do outro é um verdadeiro campeonato à parte. É mesmo, né? É um campeonato e por isso o jogo fica muito mais interessante e com praticamente nenhuma cara de amistoso. Mauro, quem é que vai chamar a responsabilidade nesse jogo? Ele até pode não ser o melhor jogador do tempo dele, embora já tenha sido muitas vezes. Mas na história do futebol, poucos foram tão atletas, tão obstinados e perseguiram tantos recordes e sonhos como ele, o gajo Cristiano Ronaldo. Sim, com certeza é ele. Ele é o cara que pode fazer a diferença. Mandou um chute! Que golaço! Muita categoria! O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. O chute! Jogou por cima, ali no meio. Ronaldo. Ele trata a bola com muito carinho. E lá vem ela. É só levantar a cabeça antes de bater na bola. Teria visto que não tinha ninguém, nenhum companheiro para receber essa bola na área. Neymar. Laporte. Vai mandar a bola direto para o ataque. Ronaldo. É só ele, cara a cara com o goleiro. Grande chance. Rubem Neves. Imagina só se ele fura essa bola. Mané. Seria maravilhoso. A jogada saiu, o cara ficou na cara do gol, mas não pode perder um lance como esse. Procurou alguém ali na frente. Foi bem no lance, fez o corte. Meteu o bico nela, o goleiro. Agora é a vez de Malcom. Bola enfiada entre a marcação. Driblou. Boa jogada. E ele aparece pro corte. Lançamento por entre a defesa. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Está em boa posição. Passou por todo mundo. Vai de frente pro gol. Ronaldo. Vamos pro jogo. Começo do segundo tempo vai ser decisivo. Bom, chutou! A chance foi legal. Foi um lance de tutorial. Ele dominou, olhou, botou a bola onde queria. Brozovic. Laporte. Brozovic. Otávio. Bola enfiada pelo meio da defesa. O time conseguiu. Malcom! Caramba. Gol! Bola na rede! Um gol logo no começo do segundo tempo. Este jogo está prometendo. É outra lição de contragolpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol.
diferença agora é só um gol. Agora sim, é outro time no segundo tempo. Pode ser um outro jogo. Jogou para a área. A posição, vem a batida. Jogou a bola lá para frente. Partiram da defesa para o ataque. Vem o passe. Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá para ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque para tentar ao menos um golzinho. Eu nunca falei isso, Milton Leite, mas desta vez eu acompanho. Laporte. Tentou o passe. Foi bem ali a defesa. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Olha o lançamento. Neymar. Substituição. Vai ter sangue novo em campo. Salvou o goleiro. Parece que está faltando vontade de empatar o jogo quando esses caras conseguem chegar ao ataque. Otávio tentou a metida de bola. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Ronaldo! Defesaça do goleiro! Esse é o goleiro que eu gostaria de ter no meu time. Que defesa! Desolado, porque se ele não tivesse tomado aquele gol, ficaria tudo igual. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Não tem coisa pior do que perder para o maior rival. Quer dizer, até tem, mas agora vai falar isso para os caras. Não tem jeito, bola para frente. E assim, meus amigos, vamos colocando um ponto final nas transmissões desta tarde. Agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que esteve conosco, e também a quem nos acompanhou. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.